Quem sabe? Sexto game do primeiro set. Serve bem o Henrique Cunha com o erro do Ricardo Melo, 15-0. Boa bola de Henrique Cunha na top zero de backhand. Boa jogada, 30-0. Bom serviço de Henrique Cunha e erro forçado de Melo, a bola saiu por pouco na linha de fundo. Bola fora, 40-0, game point. Henrique Cunha mantém o saque. Ricardo Melo faz 5-1 no primeiro set. E agora saca para o vencer o primeiro set de partida. Bem por fundo do Melo e o erro forçado do Cunha, 15-0. Mais um bom serviço do Melo, 30-0. Agora o saque do Melo foi na linha, a devolução do Cunha também lá no fundo. Na volta o Melo cometeu erro na rede, 30-15. Segundo serviço. Bela bola pro fundo do Henrique Cunha, mas agora ele levou um bocado de azar. A bola tocou na fita na tentativa da bola angulada. A bola acabou ficando na fita. 40-15, duplo set point para Ricardo Melo. Mexeu forçado do Henrique Cunha, e o Melo vence o primeiro set por 6-1. 1-0 para Melo, voltamos já com o segundo. Muito bem, números do primeiro set desta partida. Ricardo Melo com aproveitamento de 68% de primeiro serviço, 2 aces, nenhuma dupla falta, 3 erros não forçados e 5 erros forçados. O Henrique Cunha com 57% de primeiro serviço, 2 aces, 1 dupla falta,
5 erros não forçados e 14 erros forçados. 25 minutos foi a duração do primeiro set de partida. Vamos à segunda página com Ricardo Melo com 7 bolas vencedoras, 1 ponto em 2 subidas à rede, 2 quebras de serviço em 4 oportunidades e 26 pontos. Henrique Cunha obteve 5 winners, nenhum ponto em 1 subida à rede, nenhuma quebra de serviço em 2 oportunidades e 13 pontos apenas. Vamos voltar ao estádio. Começando aqui o segundo set, Henrique Cunha servindo. Ele que recebeu há pouco o atendimento médico, por conta de algum problema no braço esquerdo. Erro do Melo, 15-0. O Melo que venceu há pouco o primeiro set de partida por 6-1. Ele que é o principal favorito ao título. Ele foi campeão das últimas 2 edições do Aberto de São Paulo. Boa, bela approach. Bela approach do Melo e o Cunha cometeu erro na rede. 15 iguais. Primeiro game, segundo set. O Henrique Cunha, que é o atual segundo melhor tenista universitário norte-americano em singles e número 1 em duplas. Bom serviço aí do Cunha. E falhou a tentativa de devolução do Ricardo Melo, 30-15. Muito bom saque do lado do Cunha. Trocando mais um erro forçado do Melo, 40-15. Primeiro game do segundo set de partida. Grande bola do Henrique Cunha, bola ganhadora na paralela. 1-0 para Henrique Cunha no segundo set. Bom serviço agora do Melo, 15-0. Essa última bola, ele fez um ponto equilibrado, com muitas trocas de bola. Com atraso, o fiscal de linha marcou fora esse primeiro saque. Do Melo vai para o segundo. Dupla falta, 30-15. Game point.
Melo. Vai ser o forçado de Henrique Cunha, Ricardo Melo. Oi, Cunha. Tem... Joguei no serviço. 1-1, segundo set.